Boa tarde, senhoras e senhores. Eu cumprimento aqui o secretário de prefeito, o vice-prefeito, autoridades aqui presentes, vereadores, todos os vereadores presentes aqui na Câmara Municipal de Moreno, vice-prefeito, representando o prefeito Aguiar, Dilcinha, Adilson Gomes, Amaro Gomes, Zé Gomes, vamos levar o corpo não que leva não. O bom é a ver o que está acontecendo aqui, autoridades presentes, secretários, diretores, e na realidade vocês, população aranha. Esse vereador, em especial, o presidente da Vila Landesa, Carlos Sérgio, um batalhador, que vem batalhando muito por isso aqui, trabalhando muito por isso aqui, a gente sabe o que passa aqui, porque nós que somos vereadores, sabemos da situação hoje. Recebi essa casa hoje, desde 2005, que a população de Moreno é uma festa. E temos realmente que agradecer ao governador representante, o secretário de Prefeitura, uma pessoa que eu já, através, estava de vários ofícios a ele. E tenho certeza, secretário, que Vossa Excelência vai me responder. Porque eu, como sendo moreno, filho de Moreno, eu conheço a necessidade do povo de Moreno. E sei que o governo do Estado está tentando contribuir com o nosso município. Ele vem trabalhando, aqui está o retrato, é 182 casas que o governo está entregando em nosso município. E aqui tão perto, é perto onde eu nasci, onde eu me criei, onde eu brinquei, onde eu peguei tanto passarinho aqui nessas matas. E hoje, a realidade está aqui, essas 180 casas para a população do Moreno. Isso é uma batalha, isso é uma luta. Está de parabéns o governo do Estado, está de parabéns o governo municipal, está de parabéns o poder legislativo, porque a gente sabe que o Moreno está crescendo. Falta muito pouco para a gente atingir o que a gente está pensando. Mas eu tenho certeza que o governo, com essas empresas que ele prometeu para o nosso município, vai melhorar muito a nossa situação. Para isso é importante, secretário, a gente dizer, seja bem-vindo ao nosso município, seja bem-vindo e continue sempre fazendo o que Vossa Excelência vem fazendo, atendendo as nossas reivindicações. E realmente, que é isso que Moreno precisa. Precisamos de um governo que vive dentro de Moreno, que continue e represente o nosso município e nossa cidade. E agradecer a população por estar aqui em peso trabalhando e dando graças a Deus por ter recebido a sua casa. Obrigado, governador. Obrigado, Dilson Peixoto. Obrigado a sua caravana. Obrigado ao secretário do município, por ter passado o dia hoje trabalhando, tentando mostrar o melhor para a população e para as pessoas que vêm de fora. Obrigado. Um bom Natal, feliz ano novo e que Deus cada vez mais nos ajude. Muito obrigado. Boa tarde a todas e a todos. Quero cumprimentar o secretário da cidade, Adilson Peixoto. Quero cumprimentar a Marizona, presidente da SEAGO, os demais vereadores aqui presentes, autoridades. Esse é um momento significante para cada moreno que nós recebemos a sua casa. O projeto de 2005, vindo a cheia, trazendo essa dificuldade, mas o governo do Estado, junto com o município, conseguiu realizar essa necessidade. 400 casas foram feitas. Já foram entregues uma parte e a outra parte está sendo entregue agora. Mas as casas vieram futuramente, porque vai ser feita outra nova cidade, porque uma cidade receber em torno de 1.400 casas é muita coisa. Quero agradecer aqui ao governo do Estado,
por sua dedicação, por sua compreensão, por morrer ao secretário da cidade, por ter nos apoiado, ter aceito nosso projeto. E quero desejar a todos aqueles que recebeu sua casa hoje felicidade, porque hoje quem tem o teto para estar embaixo dele já tem alguma coisa. Eu quero desejar a todos vocês feliz Natal, próximo ano novo e obrigado a todos. Ao vice-prefeito Nino, ao presidente Pedro Mesquita da Câmara e mais companheiros vereadores aqui da Câmara do Maneiro, a Marijão, presidente da SEAB, secretário do município, nossa equipe da SEAB da secretaria que aqui está, e todos vocês. Para nós, é um prazer muito grande estar aqui. Eu queria inclusive aproveitar e fazer aqui uma referência de público, um companheiro que tem muita história aqui, que acompanhou a luta do povo de Maneiro há muitos anos, nosso companheiro Adilson Gomes, que nos dá a honra de estar aqui presenciando esse momento, Adilson. Minha homenagem à sua história e à sua luta aqui na casa. Que é vizinho e é assessor do governador. Eu queria começar dizendo que o governador me pediu para transmitir para vocês o abraço, que ele não está aqui porque foi convocado pelo presidente Lula e agora às 3 horas pegou um avião para Brasília. Mas já estava na agenda dele. A gente, inclusive, combinou esse momento para fazer essa inauguração exatamente para coincidir com a agenda do governador. Só que aí, com a convocação do presidente Lula, você não dá para dizer que não vai. O governador teve que ir para Brasília, mas me pediu para transmitir para vocês o seu abraço e a satisfação de ver mais uma obra do seu governo grande. No caso específico, essas 182 casas que completam um conjunto aqui de 400 casas. E já foi dito, nós estamos em processo de início, já agora em janeiro, um total de casas que vai chegar a quase 1.400 casas só aqui em Moreno. O que mostra a preocupação do governo, a preocupação do governador em resolver esse grave problema do déficit habitacional em nosso estado. Isso está acontecendo no estado todo. A gente está pegando exatamente associando o esforço do nosso governo, juntamente com o esforço do governo federal, que recuperou o favor da Minha Casa e Minha Vida, e que com isso está revolucionando o país, construindo milhões de habitações, fazendo com que a população tenha condições de sair de casas que não tem a melhor condição para ter um endereço, para ter uma casa de segurança, para ter uma casa onde ele tenha orgulho de fazer as pessoas e convidar as pessoas para a sua casa. E nesse momento que a gente encerra mais um ano, que a gente está bem pertinho do Natal, nada mais justo do que a gente fazer com que essas pessoas passem um Natal muito melhor do que passaram nos outros anos. A sua casa, com a sua família, com segurança e com conforto. Eu proponho a todos vocês, amigos de vocês, a nossa satisfação de, em nome do governador, estar aqui nesse ato agradecendo o apoio que a gente teve o tempo todo da prefeitura, do prefeito Eduardo, que teve um compromisso, mas o Nino aqui está conosco, agradecendo a prefeitura de Marinho, a toda a nossa equipe e principalmente dedicar a vocês que estão recebendo suas casas hoje, para que vocês tenham um ano novo, com muito mais paz, prosperidade e trabalho. Boa tarde a todos vocês. Muito obrigado por todos os vídeos para as cidades e até uma outra oportunidade. Um aviso às famílias, às demais famílias. A entrega das outras chaves vai ser feita aqui na frente, na casa número 17. A equipe da SEAB vai estar lá e a chamada por ordem alfabética, tá certo? Então, as demais famílias vão receber as suas chaves na casa número 17.